O fim do ano está chegando. Muitos aproveitam os dias de folga para descansar e viajar com a família ou amigos. Mas será que com a tal crise econômica, a procura por pacotes nas agências caíram? Veja na matéria. Notícia constante nas manchetes recentes dos principais jornais de todo o mundo, a crise econômica brasileira vem assustando e muito. A população, que na tentativa de fazer o salário render até o fim do mês, está cortando gastos, mudando hábitos de consumo e até procurando por atividades alternativas para aumentar a renda. Conclusão, com o bolso vazio, um dos setores mais afetados é o de serviços, certo? Certo. E se o assunto for a tão sonhada viagem de férias? Melhor adiar, certo? Errado. De acordo com Márcia, diretora de agências de viagens de Nova Friburgo, embora muito se venha especulando sobre a tal crise, a procura pelas viagens de fim de ano não diminuíram tanto. A expectativa é de que ocorra um aumento. Eu não sei te dizer o motivo dessa maior venda. Agora, é um fato constatado. Eu peguei o movimento de agosto de 2014, comparei com o de 2015 e, por incrível que pareça, eu vendi mais neste ano do que ano passado. Não tanto, mas 20, 25%. Então, eu ainda não posso considerar que a gente esteja vivendo uma crise. Por enquanto, a gente não pode considerar isso. Mas eu acredito que essa crise venha no final do ano. Ainda segundo a diretora, várias promoções ajudam a chamar os clientes. As companhias aéreas e as nossas operadoras, que a gente mantém o contato, elas já estão trabalhando em cima de grandes bloqueios, de grandes descontos, para justamente suprir essa alta do dólar. Então já existe já promoções para final de ano e para o início do ano também, com tarifas excepcionais, coisas que a gente não via ano passado. Esse ano a gente já está vendo essas promoções das companhias aéreas e das operadoras. E de olhos bem atentos na internet, Cristiane já procura sua viagem para o fim de ano, para ela e seu esposo. A gente está aproveitando a crise, né? Porque sempre acha desconto e coisas bem bacanas, mas ainda tem algumas coisas com preço bem alto. É, e você já vem pesquisando há quanto tempo? Ah, já estou pesquisando já para o fim de ano, já tem uns 2 meses mais ou menos para poder fazer aquela viagem de descanso, né? Você e seu marido? Eu, marido e filha, né? Tem que levar as crianças.